Timóteo, eu sempre peço. É a grande chance que você tem agora, ao vivo, bastidores do carnaval. É. Nós estamos em 2017. Explica quantos primeiro. Quantos anos você tem de carreira? De carreira, 52. Imagina, só e divido isso. 80. Você é considerado o maior cantor romântico do Brasil. Mamãe por que, isso? Você fica perseguindo a Daniela Mercury? Não, explica pra gente. Primeiro, essa história, que há um erro, né? Há um erro de colocação aí. É, não era a Daniela, é Daniel. Quem não, é Daniel? Porque quem? Se ela falou, vou apresentar a minha mulher, não, mas ela foi na televisão, eu quero apresentar a minha mulher, então ela é o Daniel. Não, ela é Daniela. Não é Daniela. Não, olha, é Daniela. Primeira razão, olha, primeiro acabar com essa frescura, essa frescura de casamento, não. De homem com homem, mulher com mulher, isso não existe nunca. Existe um conjunto que se agregam, que se identificam, que vivem juntos, que vivem juntas e são felizes. Agora, casamento é coisa sagrada. Não é mulher com mulher, nem um com homem. Léo Áquila, você é casado com Chico? Aliás, uma frescura referendada pela Suprema Corte desse país. Magistrado, você não tinha o que fazer, não, é? Mulher com mulher pode casar? Homem pode, para? Pode. Não, claro que não. Pode casar, claro que sim, não. Sim. É mentira. Casar. Eu casei é com o Chico, nós estamos felizes. Nós temos uma família, nós nos amamos e nos respeitamos. É assim que as pessoas têm que fazer. Sabe qual é o conselho que eu dou pra você? Cuida só da sua vida. Não, não. Só da sua vida. O resto, gente, deixa cada um cuidar da sua. Leo, Daniela, parabéns. Você é maravilhosa, você é mal amado, desculpa. Já cheguei muito mas bem. Mas Aguinaldo, Timóteo, Aguinaldo, já cheguei muito isso bem aí nos já não é... Anos. Você não tá partindo pro deboche, chamar Daniela de Daniel. É um desrespeito. Ela foi à televisão, essa é minha mulher. Ela tem filhos, ela adotou crianças. Por isso que eu peço a Deus. Ela já foi casada com um homem, quer dizer, ela fez tudo que você não fez. Eu peço a Deus que tenha muita saúde pra ele. Ela fez mais do que você. Ela já casou com homem, ela já teve filhos. Ela tá você falou que tem quantos anos? Oitentinha. Você devia sentir vergonha dessa colocação não, sua, se, nossa. Eu tenho vergonha a você. Não, você tem que sentir vergonha, desculpa. Eu cuido da minha vida, você cuida da sua. Não, mas você é um mal educado. Nelson. Aguinaldo, você não está falando, você foi deportado em Brasília. Isso é uma mentira. Você é Você vai casar? Ai, e tive um amante maravilhoso, foi a Patuzzi. Tá. E eram, as duas eram mulheres. Uma negra desde um branco. Você nunca se relacionou com homem? Mas por que você é o que eu tenho que responder isso pra você? Porque eu tô no meu papel. Que eu faço aqui? Eu quero, eu tô perguntando. Para, ô. Para. Para! A vida do ser humano é a vida do ser. Para! Mas aqui eu agora você não quer que eu veja da sua vida. Olha, homem no caso com homem, mulher no caso com mulher, em mim aqui, como diz o nosso querido. O negócio é o seguinte, você contra essa relação mulher com mulher, homem com homem... Não sou contra! Publicamente ou entre quatro paredes, você é o quê? Eu acho maravilhoso que as pessoas se amem. Eu sou contra a nomenclatura. Casamento, isso é uma mentira, isso é uma farsa, não existe. Escancarado. Homem no caso com homem, mulher no caso com mulher. Ponto que não. Gente, agora, eu sou contra. Agora, eu sou contra viver ponto juntos, dessa conversa, vamos viver viu? Juntos. Vamos viver juntos. Existe, feliz, sim. Mas em alguns países, o Fábio Martins está me falando, tem o casamento... Não, peraí. Até o Obama. Não, ele está falando casamento não, mas transar com homem pode, é isso? Transar com homem pode. Homem pode transar com homem. Viver com homem, porque viver com mulher, viver com mulher. Cada um vive só a sua vida. Só o casamento agora, você acha errado. A palavra casamento é sagrada. Ah, só o casamento. Casamento é para se mas, criar família. Mas, é um casamento ou é um contrato, como se fosse um contrato? Não. É um casamento. É amor. É um casamento reconhecido. Não, e é um casamento assinou, deslumbrante, por sinal. Léo, você que se casou agora, foi uma bela, festa e tal. Você se casou, é certidão de casamento ou um contrato social? Não, de, como se fosse dois sócios. Olha, uma coisa é papel, outra coisa é vida. Papel aceita tudo. Eu posso escrever o que eu quiser, até as piores mentiras, como nós já conhecemos nesse planeta. Casamento, pra mim, é uma coisa intangível, é o amor. Casamento é a união quem de duas pessoas. Quem celebrou o seu casamento? Foi o... Como é que chama ele? Foi, o João Marcelo. Padre, o Marcelo, foi? João Marcelo, que é um padre, evangelista de Cristo, que foi maravilhoso, que me ajudou naquela cura do Chico. Foi ele o responsável. Agora, o Veridiano, você acha que o Aguinaldo Timóteo, que devia ser diferente, ele é um artista, o artista não tem essas coisas. O artista coisas. Geralmente é canal. Você acha que ele parou no tempo? Ele não, eu acho que a gente tem pelo século XXI, o Crivella, que ele é... Prefeito do Rio. Desculpa. Não pode, gente. A gente tá no país do carnaval, o país das mulatas, o país da diversidade. É o mundo, na verdade. É o mundo, gente. Né? O mundo tem que estar atualizado. É não, nada preconceito com o senhor, pelo amor de Deus. Eu estou desatualizado. Mas
se você se apaixonasse pelo homem, pelo sentimento pelo homem. Eu sou conservador, sou homem de homem de famílias. Sou uma pessoa de famílias. Mas tem várias famílias que adotam crianças. Agora, homem com homem não se casa, mulher com mulher não casa e ponto final. Casa sim. Mentira. E adotam crianças. Mentira. O Rick Martin. Vai nascer seu filho quando? Eu já tenho dois. Vai nascer seu filho? Eu já tenho dois. Não, quero saber. Vai nascer seu filho quando? Meu amor, filho, a gente cria. A gente não faz. Só faz. A gente cria também. Aguinaldo Timóteo, o Rick Martin, que é teu colega. Maravilhoso colega. Ele é casado com outro homem e tem até filho. É mentira. Ele vive junto com outro homem. Casamento é mentira. Ele é casado. Casamento. Mentira. É mentira. Não existe. Nos Estados Unidos, inclusive, já é. A palavra casamento. Não existe casamento de dois homens e duas mulheres. Não existe. Existe sim, amado. Tá bom, então vai nascer seu filho quando? Vai não, mas eu não sei. São coisas distintas. Casamento é família. Tá todo confuso, gente. Casamento é família. Tá todo confuso. Tá bom. Casamento é família. Então a Daniela Mercury não é mulher, então. Então a Daniela Mercury, você acha que ela não é mulher por casar com mulher? Não, é um senhor. Ela é um senhor. Ela foi lá e apresentou a minha mulher, a Daniela. Então ele é o marido. Substituiu. Mas Aguinaldo Timóteo. Por um bilhãozinho. Ela pode ser o homem da relação, né? E aí ela. Mas esse Timóteo. Posicionamento beira o desrespeito com uma artista tão olha, querida que, não tá que é com a Daniela. Não, porque a Daniela Mer, quando assumiu o romance dela lá em Portugal, ela foi capa da revista Veja. De todas. É uma coisa. De todas. Ela deu um golpe de publicidade maravilhoso. Foi marketing. Bater palma pra ela. Então você acha que não foi amor, foi um golpe? Mas ela ama, é uma mulher que teve três filhos naturais. A história vai dizer. Nascido pela perereca. E aí de uma hora pode dizer, agora eu sou. Mas para, sai fora. Mas eu tenho vários amigos meus que eram homens, que são pais de família, que foram ter filhos, largaram da esposa, com os filhos criados de 14 anos e foram viver o amor deles agora com homem. Mas continuam homens. Fazem xixi pelo bilhão. Mas fazer a mesma amor. Coisa é a mulher. Continua e deve ser homem. Bom, né, Bado? Porque continua quem homem. Olha, que eu já continua vi as mulheres virar homem, mas eu continua nunca vi homem virar mulher, mulher de novo, não. Mulher não vira homem. Mulher, não então, vira, mulher nasceu mulher, vai morrer mulher. Ex-gay virar então, homem. Então você tá falando, na hora de fazer, na hora de fazer o xixi-xixim já, é pela perereca, não tem jeito. Mas peraí. A natureza é implacável. A gente tá homem falando, homem, mulher mulher. A gente tá falando de alma, agora, de sentimento. Mas, você fala físico, como artista, tá? Como político. Como cidadão. Você como fala cidadão. Como cidadão. Qual é? Eu sou conservador. Você carnaval. É preconceituoso. Eu adoro o carnaval. Adoro a liberdade das pessoas que se multiplicam. Eu adoro, acho lindo. Agora, você não tolera a exposição. Eu não tenho nada a ver com mulher com mulher. Isso é absolutamente normal. A carnaval é pelada, amor. Mas... casamento não, senhor então, magistrado da Suprema Corte. 23 fazer, horas, 4 minutos, Aguinaldo Timóteo está afirmando então que o casamento da Léo Áquila com Chico não existe, então. Não, é mentira. É mentira. Mas quem tem que mentira. Determinar isso sou eu. Mentira. É mentira. O meu casamento é a coisa mais casamento real que há no filho, mundo. Meu. Um homem maravilhoso, casamento fiel, que cuida da esposa que tem e me trata como uma sexo esposa gera decente. Filho. Pois é. Agora, Léo, você o tem filho. Vai nascer eu tenho em dois outubro, meninos. É. Aguinaldo Timóteo. Aguinaldo Timóteo, olha, ele veio pra causar. Por que você gravou aquela música? Tem uma música que você... Gravei 15. Você gravou uma música? A Galeria do Amor. Gravei 15. Quem ia nessa Galeria do Amor? Tinham dois teatros maravilhosos. Dois teatros... Falaram que você era uma homenagem. Eu conheci artistas maravilhosos na Galeria Lasca. Tinha no dois teatros maravilhosos. Uma galeria gay, galeria não, não Lasca. Não tinha nada de galeria gay, era galeria Lasca. Não, mas sim, onde, era, estava, era onde haviam dois teatros maravilhosos. O que foi? Você é o gravou Barra, também? É o Barra Malho. Aguinaldo a maravilhosa Timóteo, é o Barra Malho, eu conheci na galeria Lasca. Está sendo feito um documentário sobre a vida do Aguinaldo Timóteo, um cineasta, um documentarista já famoso. Está pronto. Você conhece o Nelson? Já está pronto. Então, está fazendo na... O fio condutor do documentário vai que fazer susto, uma Nelson, revelação. Se fosse um filme, Nelson, vai fazer uma Nelson. Revelação sobre a vida Nelson. Íntima. Ai, ai, ai. Uma música Aguinaldo, que você gravou. Que você nada. Pede perdão não, por um amor proibido, Aguinaldo Timóteo. Se fora. Você tem coragem, canta sai fora, um pedaço, sai canta fora, um pedaço da letra. Vamos ver se você vai cantar. Galera do amor? Não, a outra que você pede perdão. Para um amor proibido. O que seria esse amor proibido? Galeria do Amor, como é que era? Como galeria? Na Galeria do Amor é assim, muita gente à procura de gente. A Galeria do Amor é assim, um lugar de emoções diferentes. Era uma maravilhosa galeria. Então, mas quem fez? Canta e não pratica, gente. Aguinaldo Timóteo. Canta e não pratica, mas você fez uma música mas em homenagem... Mas quem seria esse amor não. proibido? Ei, eu fiz 15 músicas. Mas quem seria esse amor mas, proibido? Ele não pode contar, é proibido. Mas se você homenageia... Ah, tá contando. A música aqui, Flávia, a Galeria Lasca, quem mora no Rio de Janeiro, no Brasil, tudo conhece. A Galeria Lasca era...
considerada um ambiente onde não, os gays não havia poderiam essa ficar à vontade, como depois, você falou agora. Não havia essa conotação. Até a Elba Ramalho se apresentou na Galeria lá. Certo. E outros artistas você maravilhosos se apresentaram. Você cantou lá? Cantei, fiz dois shows na Maravilhosa. Algum homem... E fui assistido pela Cidinha Campos. Algum homem já te cantou na vida? Gente, mas que papo mais bobo que isso. Ué! Eu sinto um trauma. Você quer ver uma música que ele cantava? Qual o problema? Léo, você quer ver outra música que ele se revela também? Eu sinto um trauma aí. Se eu nascesse homem, ele ia ser trauma. O Timóteo gravou uma música chamada Meu Grito. Ele queria gritar que nem Dom Pedro, pegar a espada. É do Roberto. Pegar a espada de quem? Pegar a espada de quem? Como era meu grito? Como era? Como é meu grito? Meu grito? Você queria gritar. Pegando a espada? Roberto Carlos. Eu sei que a letra é dele, mas você pediu para fazer uma letra meu grito. Apaixonado pela Nice, que foi muito importante na carreira do Roberto. Ensinou como vestir-se, ensinou como receber. E ele fez. Se eu demoro, mas aqui eu vou morrer. Isso é bom, mas eu não vivo sem você. Roberto Carlos. Meu grito agora, quero ver. É esse meu grito? É essa aí. Eu não penso mais em nada, a não ser só em voltar. Vou depressa e levo meu amor nas mãos. Para lidar com o Roberto Carlos. Você fala letras, você canta agora, lindamente, letras agora, são bonitas. Agora, por que esse preconceito? Eu não tenho preconceito nenhum. Tem, eu não tenho preconceito nenhum. Seu coração é muito frio. Você diz, eu não tenho preconceito. Eu acho absolutamente normal que as pessoas se amem. A única coisa que eu discordo veementemente é a palavra casamento. Isso é uma farsa. Tudo bem, mas é um homem, direito homem, seu. Homem é homem, mulher é mulher, como casa. É um direito pode, seu. Pode viver junto, se amor, amar, olha, é um direito seu não aceitar. Mas sabe você que entrar, eu, não aceitar, sabe que eu não. Acho que... É um eu direito discordo, seu, é um discordo. Direito seu, nós estamos num país democrático, todo mundo pensa do jeito que quiser. Bastidores agora, é a gente tem que respeitar o posicionamento dos outros. Você chamar a Daniela Mercury de Daniel é ofensivo. E falar que o casamento da Léa é aliás, o Daniel cantor já não gostou também dessa história. Engraçado. Daniel é o cantor. Eu vou um programa de televisão de quero apresentar a minha mulher. Se eu estou apresentando a minha mulher, é porque eu sou o marido. Não é não, Daniel? Então, meu marido, ela eu sou a mulher. Mulher da relação e ele é o homem da relação. Bom, é o seguinte, daqui a pouco a gente volta com essa polêmica, eu quero perguntar não, não também. Não fala mais essa polêmica, pelo amor de Deus. Um homem pode usar fio dental, Aguinaldo Timóteo? Não fala agora, não. Pelo amor de Deus. Daqui a pouco o meu coração não está preparado. A gente mostra, né, Nelson? Daqui a pouco, vou mostrar primeiro para ele ver, porque depois ele vai fazer um pré-julgamento. Ó, é um passista carioca mostrando pra gente um detalhe um tanto